headset, teclado e mouse gamer custo-benefício de alta qualidade e preço baixo de verdade é na One Gamer. Acesse o link da descrição e aproveite. onegamer.com.br. E aí, galera do canal do Stão do Game, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E seguinte, manos, sabe aquela frase clássica, morra como herói ou viva o suficiente pra se tornar o vilão? Então, é disso que eu quero falar hoje. Quero falar de heróis de games, ou até anti-heróis, podemos assim dizer, que viveram o suficiente pra se tornar justamente o vilão da história, meu querido. É tenso, é triste, mas é uma realidade com esses personagens desses games que eu vou falar, tá certo? Então já aproveita e se inscreve aí no canal, são vídeos todos os dias, ativa o sininho pra não perder mais nenhuma notificação, e é claro, deixa aquele like pra ajudar. Sem mais delongas, vamos ver heróis que viveram o suficiente pra se tornarem os vilões. Começando com Talion de Shadow of Mordor e Shadow of War, ou se você preferir o nome mais completo, né? Terra-média Sombras de Mordor e Terra-média Sombras da Guerra. São dois jogos muito maneiros de mundo aberto, que a gente joga com o Talion, que é um cavaleiro que foi morto cruelmente pelos orcs, junto com sua família, só que ele foi meio que banido da morte, e o Celebrimbor é que veio, né, tirar ele desse limbo, na verdade, botar ele nesse limbo, porque a alma de Celebrimbor com a do Talion ficaram no mesmo corpo, podemos dizer. Deixando o Talion meio que já morto, só que também imortal, porque dá pra ele morrer em batalha, mas ele volta, já que ele é banido da morte, né? Juntos, então, eles decidem se vingar dos orcs e, é claro, das forças de Mordor, indo atrás do Sauron, cara. E no primeiro jogo, a gente meio que, né, consegue enfrentar os inimigos e tal. Quando chega no Sauron, o jogo deixa uma ponte pro segundo game. Então nós vamos jogando como um herói o tempo inteiro, né, tentando derrotar as forças do mal. E no segundo game, muitas picuinhas acontecem ao ponto de que o Talion e o Celebrimbor se desentendem e o Celebrimbor decide sair do corpo do Talion, o que faz com que ele morra, tá ligado? Ele só se mantinha vivo ali, entre aspas, nunca morto, como chamam ele, graças à alma de Celebrimbor nele. E aí, pra não morrer de vez, o Talion pega um dos 9 anéis, coloca no seu dedo e se transforma em um Nazgûl. Um Nazgûl é um escravo do Sauron, tá ligado? Um escravo do Um Anel, pois os 9 reis que receberam os anéis feitos pelo Sauron sucumbiram ao poder desses anéis que são controlados pelo Um Anel e controlados por Sauron. E aí, anos depois, a gente até vê que o Talion virou um dos Nazgûl até que perseguiram o Frodo lá no primeiro filme do Senhor dos Anéis. Então, mesmo com suas boas intenções de derrotar as forças do mal, derrotar o Sauron e tudo mais, acabou eventualmente se tornando um vilão, podemos dizer, sucumbindo ao poder de Sauron para se manter vivo. Embora no processo ele também tenha feito coisas boas antes de se tornar completamente um Nazgûl, ainda assim se tornou um vilão aí na história. Então Talion começa como um herói em Sombras de Mordor e se torna um vilão no final dos Sombras da Guerra. Algo parecido também acontece em Injustice Gods Among Us, cara, que é o jogo aí que mostra um universo paralelo aí do universo da DC, né, dos heróis da DC Comics, onde o maior herói de todos os heróis, né, que é o Superman, se torna um vilão, um tirano. Só que não é de graça, cara, não é sem motivo, não é por controle mental de ninguém nem nada disso, e sim por causa do Coringa, cara, isso mesmo. O jogo abre mostrando que o Coringa colocou bombas em diversos locais diferentes, sequestrou a Lois Lane e um monte de coisa, mas o Coringa foi capturado pelo próprio Superman, que ia interrogar ele pra saber onde tá tudo. Só que quando ele tá interrogando o Coringa, simplesmente as coisas acontecem, as bombas explodem, a Lois Lane, grávida, morre, e Metrópolis é completamente destruída, o que faz o Superman surtar e simplesmente matar o Coringa com as próprias mãos. E com essa surtada, o Superman vai mais além e decide meio que controlar a Terra inteira, né? Criar uma ditadura, podemos dizer, para que não hajam mais crimes, não hajam mais malfeitores, para que nada mais de ruim aconteça. Só que ele faz isso de uma forma extremamente tirana, escravizando pessoas e punindo com a morte ou tortura até mesmo o menor dos crimes. E isso coloca em uma posição onde até mesmo ele mata próprios amigos, né, cara? Sejam amigos heróis, super-heróis, também, se entrar no caminho dele, vai morrer. E, né, inclusive, muitos outros heróis se juntam ao Superman, se tornando, de certa forma, o vilão também. E aí que entra a trama de um jogo de misturar dois mundos diferentes, porque um Batman de outra realidade acaba surgindo pra tentar impedir com que essa continue dessa forma. Mas onde já se viu, hein? O Superman, o super-homem, um homem de aço,
né, se tornar o vilão de sua própria história. Insano. Em Castlevania Lords of Shadows, a gente joga com Gabriel Belmont, um membro da Ordem da Irmandade da Luz, que é uma irmandade que luta contra as forças do mal, as forças do demônio, em nome de Deus. E o Gabriel é um cara do bem que procura salvar os inocentes, trazer luz para a Terra e enfrentar os males sempre que puder. Inclusive, no final do primeiro jogo, ele enfrenta ninguém mais, ninguém menos que o próprio Satã e mata o Satã. É insano, cara, é absurdo. Só que o Gabriel, ou Gabriel, né, vamos falar que eu tô falando Gabriel, o Gabriel sofreu demais, cara, perdeu a esposa, foi traído, acabou adquirindo um poder que o deixou imortal e sofrendo pra sempre, e com o passar de muitos e muitos anos, no seu ódio mortal, ele acabou se virando contra tudo e todos, contra as forças da luz, contra o próprio Deus, podemos assim dizer, e se tornou o maior vilão, podemos dizer, de todos os tempos, que é o Drácula. A gente joga com ele, né, bonzinho, lutando pelo bem no Castlevania Lords of Shadows 1, no Castlevania Mirrors of Fate, né, em DLC e tudo, e no 2, no Lords of Shadows 2, o cara já é o Drácula, já é marvadão, só tá cometendo atrocidade. Então, em Castlevania Lords of Shadows, a luz virou trevas, mano, tenso. E pra finalizar, nós temos The Last of Us, isso mesmo. Eu sei que é um jogo muito... que não tem herói e vilão exatamente, é bagulho mais de anti-herói, e mas, né, podemos assim dizer que a nossa querida Ellie, que de vilanesca não tinha nada no primeiro jogo, era só uma garotinha tentando sobreviver e salvar o mundo, mesmo que isso custasse a sua vida, pois ela é a única imune ao fungo de The Last of Us, né, que transforma as pessoas em semi-zumbis, podemos dizer, e a cura viria através da morte dela, porque precisaria usar o que ela teria dentro do cérebro dela para fazer uma vacina. Joel impediu que isso acontecesse sem a Ellie saber, e 4 anos depois, em The Last of Us Part 2, Joel acaba sendo morto por suas atitudes no primeiro game, e Ellie parte em uma busca por vingança incessante, se tornando uma pessoa irreconhecível, cara, fazendo maldades e atrocidades sem limites. Se destoando completamente da Ellie boazinha e inocente que tínhamos no primeiro jogo, agora a Ellie é uma vingadora incessante que mata e tortura sem dó nem piedade. Ela claramente se traumatizou com tudo o que aconteceu, não é à toa que em um momento do jogo mostra ela tendo até alucinações e crises de pânico com tudo o que rolou, mas é inegável que ela acabou fazendo coisas terríveis, tá ligado? Que né, nem a Abby chegou a fazer coisa tão ruim assim. Como torturar Nora, que não tinha muita coisa a ver com a história, torturar de forma horrenda e matá-la, e até mesmo matar os outros amigos da Abby, como o Owen, que é o amor da vida da Abby, e até a Mel, que tava grávida, mano. Ela se torna basicamente uma pessoa irreconhecível do primeiro jogo, com muitos atos vilanescos. É aquilo, né? A Last of Us é muito subjetivo, quem que é vilão, quem que é herói, basicamente não existe isso na história, mas a Ellie que a gente conhecia se tornou uma vilã de si mesma, com toda certeza. Bom, manos, então é isso. Esses são alguns heróis que acabaram se tornando vilões de alguma forma. Comente aí qual você concorda, qual você discorda, qual você acha que virou da pior maneira possível, e comente outros personagens que poderiam estar aqui pra gente fazer uma parte 2, tá certo? Já aproveita, se inscreve no canal, são vídeos todos os dias, ativa o sininho para receber as notificações e deixa o like para ajudar. Muito obrigado, um grande abraço, e aqui, você dando game. Falou!